Boa tarde, canal. Bem-vindos! Olá, pessoal! Boa tarde a todos! Bem-vindos! Vamos começar já a nossa aula! Nossa aula especial! Mais pra frente um pouquinho, né? Bom, você tá me monitorando então. Vamos só esperar um pouquinho aí, o pessoal ir chegando. Ó, aqui todo mundo já tá preparado, inclusive o Caquinho, o macaco Caquinho. Oi, pessoal! Aí, Caquinho, fala com a galera aí. Oi, pessoal! Vamos lá! Estamos aqui no Zoom, estamos aqui no Facebook. Bem-vindo a todos! Oi, tudo bom? Oi, tudo bem? Oi, Carol, bem-vinda! Que legal que você veio! Muito bom, gente! Vamos lá, a turma tá chegando aqui, tá chegando todo mundo. Ó, os capoeiristas aqui já chegaram também, um que vai tocar o atabaque, outro que vai tocar o reco-reco. Tá todo mundo aqui, hein? Deixa eu ver mais quem é que tá aqui, ó. E olha só quem tá aqui também. O sapinho. Ó, o sapo aqui, ó. Já tá pronto pra começar a aula. Vamos lá, hein? Deixa eu ver quem mais que tá por aqui. Quem que é esse aqui? Quem que são esses dois? A girafa. Ó a girafa aqui, pessoal. Prontinha já pra aula. E... o boizinho, a vaquinha também, ó. Já tá aqui prontinha com seu chifrinho. Já tá assistindo aqui, ó. Vamos ver quem mais. Vamos ver quem mais. Tem mais dois amiguinhos aqui, ó. E esse? Ó o tigre. Ó o tigrinho aqui também, já prontinho. E a cobrinha, olha ela aqui, ó. Quem falou que ela não vinha? Eu. Muito bem. Legal, pessoal. Então, todos bem-vindos aí, papai e mamãe, para essa atividade aqui que a gente vai fazer com a capoeira, com a brincadeira, né? Qual que é o nosso objetivo aqui? É brincar, é aprender, é interagir, é se divertir, né? Nesse momento, tá todo mundo aí na quarentena. E, enfim, né, é importante que a gente continue praticando as atividades que a gente gosta, no caso a capoeira e toda essa cultura popular brasileira que é tão maravilhosa, né, que é tão rica, cheia de recursos, e a gente tem essa oportunidade de vivenciar isso, né, e agora aqui pela internet, é o jeito, né, porque todo mundo tem que ficar em casa se cuidando, não pode sair na rua, tá certo? Então, tá ótimo também por aqui. Então, isso é uma iniciativa aí de vários educadores que estão se mobilizando para fazer essas aulas online, essas aulas ao vivo, gravadas, né? Então, já saiu, saúdo aí todos os meus camaradas, o professor Cabeção e toda a turma que está envolvida nesse projeto muito bacana, tá bom? Eu tô aqui com a Romina. Vem aqui, Romina. Dá um oi pra galera também. Olha a Romina aqui com a gente também. E a gente vai trabalhar com vocês, tá? Olha só, quero saber o seguinte, todo mundo conseguiu o material que eu pedi? Tá todo mundo aí com as folhas? Lembra que eu pedi para todo mundo separar umas folhas de ofício de A4? Todo mundo já pronto aí com essas folhas? E outra coisa, ó, as canetinhas. Separaram as canetinhas, papai e mamãe? Conseguiram umas canetinhas aí? Vai me dando um alô aí, Cabeção. Tá dando para ouvir? Pessoal, tem uma coisa aqui, ó. Todo mundo tem que colocar no mudo. Não, você pode. Ah, eu posso colocar. Pera aí. Antes, e aí, mudão. Pera aí, Cabeção, fala de novo. Participantes lá embaixo. Tá, pera aí. Participantes. Pera aí. Vamos lá. Ah, muito.
Ok, pessoal, então vou colocar todo mundo no silencioso agora, hein? Para todo mundo poder me ouvir e a gente conversar legal, tá? Daqui a pouco a gente abre o microfone. Beleza, vamos lá. Então, ó, vou falar um pouco de novo aqui que eu estava falando, né? Só para ter certeza que todo mundo vai ouvir. A gente está aqui para fazer uma aula super legal, super bacana, brincar, né, com a nossa capoeira, com a nossa cultura popular, que é tão rica, cheia de possibilidades. E em função dessa quarentena, é o recurso que a gente tem, mas o recurso é maravilhoso, dá para a gente brincar, interagir, né? Então, é isso, é essa proposta, que a gente possa aprender, que a gente possa se divertir, né? E manter aí nossa saúde, nossa qualidade de vida durante esse período da quarentena, tá bom? Vamos lá, então repetindo, hein? Todo mundo já está com os papéis. Vamos lá, agora aqui no... Todo mundo está com os papéis, que a gente vai usar daqui a pouco. E as canetinhas, né? Todo mundo com as canetinhas, legal? Muito bom. Então, o que que acontece, pessoal? Olha só, cadê aquela folha lá? A gente vai fazer, além das atividades da capoeira, algumas atividades com papel, né? Então, por exemplo, daqui a pouco a gente vai fazer um aviãozinho, tá bom? Eu vou ensinar como faz. A gente vai fazer um barquinho, olha aqui o barquinho de papel, né? E também vou fazer um chapéu, o chapéuzinho do marinheiro, mas é daqui a pouco, tá legal? Só para vocês já irem ver. Então, o que que acontece, pessoal? Hoje, esse papel, cada um pega um papel agora, o primeiro papel. As crianças podem, quem já sabe escrever, pode até escrever o seu nome no papel, tá bom? Mas o que que acontece? Esse papel, ele tá um pouco triste, né? Não tá muito feliz. Por quê? Porque ele tava ali sem fazer nada, meio parado e tal, pensando o que que eu vou fazer hoje. E aí, de repente, chegou a aula de capoeira. E aí o nosso objetivo qual que é? É ensinar o papel a jogar capoeira, né? Além de outras brincadeiras que a gente vai fazer, porque o objetivo é que no final dessa aula, né? Olha aqui, ó, o papel não tá meio triste aqui? No final dessa aula esse papel vai ter que estar feliz, alegre, porque ele vai brincar, ele vai se divertir. Ó o papel, ó, como vai ficar? Vai ficar bonitão, alegre, sorrindo, tá legal? E também vai ficar um pouco amassado. Cadê, Romeu, o papel amassado? Porque a gente vai usar muito esse papel. Tá vendo que esse aqui tá meio amassado? Não sei se dá pra ver, né? Ó, tá amassadão. Mas por quê? Porque ele brincou, ele se divertiu. Única coisa, a gente não tem que tentar não rasgar o papel. Combinado? Então, cuida dele, porque ele é o seu amiguinho agora. Legal? Bom, então olha só. Primeira coisa, todo mundo com o papel na mão aí. Quero ver. Todo mundo pega uma folha de papel. Todo mundo pega uma folha de papel e a gente vai começar fazendo algumas coisas da capoeira. Por exemplo, na capoeira tem ritmo, tem som? Quem sabe tocar algum instrumento da capoeira aí, levanta a mão. Hã? Então vamos tocar o pandeiro no papel? Quem consegue, ó? Vai lá, devagarinho, batendo e tocando o pandeiro. Tum, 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 tum. Muito bom. Aí o que que acontece? Eu esqueci de falar para vocês também o seguinte. Esse papel, ele é um papel sonhador. Ele tem vários sonhos, porque ele gostaria de ser muitas coisas. E é importante, a gente tem que ter sonhos na vida, né? Então, por exemplo, esse papel, ele gostaria de ver as estrelas de perto. Então, ele gostaria de ser um telescópio, uma luneta. Vamos fazer um telescópio, uma luneta com papel? Para a gente olhar lá para cima, ó, e ver as estrelas. Será que dá para ver as estrelas aqui? Então, acho que não, só à noite, né? Mas à noite vocês vão tentar ver as estrelas. Tá legal? Como um telescópio. Muito bom. Só que esse papel também, sabe o quê? Ele queria ser um carro de Fórmula 1. Ele queria ser um piloto de Fórmula 1. Então, aqui a primeira atividade vai ser essa, ó. A gente vai pegar o papel e vai começar a dirigir ele aqui pela casa, cada um no seu espaço. Como é que o carrinho faz? Vamos lá, todo mundo dirigindo o papel aí. Cuidado para não bater. Vai! Cuidado para não se bater no sofá. Para lá, para cá, virou para direita, para esquerda. Vamos lá, dirigindo. Quero ver quem sabe dirigir.
Muito bom, legal. Tudo bem aí? Todo mundo brincou um pouquinho de carrinho? Joia! Seguinte, agora a gente vai fazer um pouco da ginga da capoeira, né? Vamos ensinar o papel a gingar. Alguns de vocês talvez saibam, outros não, né? Então a gente vai tentar aprender aqui. Mas para isso a gente vai cantar uma música. Tudo bem? Vamos aprender a musiquinha? Vai ser assim, ó. Ginga capoeira, mostra aí como é que faz. Braço para frente, perninha para trás. Aprenderam? Vai! Ginga capoeira, mostra aí como é que faz. Bracinho para frente, a perninha para trás. Então vamos aprender a ginga, hein? A Romy vai tocar o instrumento. E a gente vai, segura o papel na mão, ó. Perninha para trás, braço para frente. Então, ginga capoeira, mostra aí como é que faz. Como é? Bracinho para frente, a perninha para trás. Vai trocando. Ginga capoeira, mostra aí como é que faz. Braço para frente, a perninha vai para trás. Vai trocando de lado, pra você aprender. A ginga da capoeira é bonito de se ver. Mais um pouquinho. Ginga capoeira, mostra aí como é que faz. Bracinho para frente, perninha para trás. Agora, para aqui na frente, começa a balançar. Ginga capoeira, você não pode parar. Vamos de novo. Para aqui na frente, começa a balançar. Ginga capoeira, você não pode parar. Volta na ginga. Ginga capoeira, daí como é que faz? Braço para frente, perninha para trás. Ginga capoeira, diz aí como é que faz? O braço para frente, perninha para trás. De novo o balanço. Para aqui na frente, começa a balançar. Ginga capoeira, você não pode parar. Aê, muito bom, legal. Seguinte, tem um outro movimento da capoeira que a gente chama de cocorinha, tá? Quem sabe a cocorinha aí, levanta a mão. Que também é o sapinho, olha ele aqui, ó. O nome desse sapo é sapo cocorinha. Então, vamos primeiro imitar o sapo. Mas, como que é a música do sapo? O sapo não lava o pé. Então, pulando. Não lava porque não quer. Vambora! Ele mora lá na lagoa, lava o pé porque não quer mais que chulé. De novo! O sapo não lava o pé. Pula, sapo! Lava porque não quer. Ele mora lá na lagoa, lava o pé porque não quer que chulé. Aí, parou. Quando o sapo para, ele vira uma cocorinha. O sapo cocorinha. Só que agora, eu quero ver quem consegue colocar o papel na cabeça, equilibrando, e vai fazer subiu e descer. Opa, o meu papel voou! Sem deixar voar, professor. Vamos lá, quem consegue? Ó, devagar, subiu e vai. Ai, tá fugindo esse chapéu. E vai descer, cocorinha. Subiu e vai descer. Opa, tô conseguindo. Muito bom, mas cai de novo. Ai, meu Deus. Legal, agora vai ser a ginga. Será que a gente consegue gingar com o papel na cabeça sem deixar cair? Ginga capoeira, câmera lenta, diz aí como é que faz. Passo para frente, perninha para trás. Quem conseguiu? Ginga capoeira, aí como é que faz? Bracinho pra frente, perninha para trás. E agora? Para aqui na frente, começa a balançar. Ginga capoeira, você não pode parar. Opa, caiu! Muito bom! Legal, dá uma respirada aí. Todo mundo conseguiu? É isso aí, hein? Ó! O que acontece? Vamos ver se a gente consegue equilibrar
agora o papel. Quem consegue fazer isso? Eu vou pegar um papel colorido, porque eu tenho alguns papéis coloridos aqui. Que é mais fácil de você. Quem consegue equilibrar o. Levanta a perna. Bota lá, mais só pra ver. E equilibra. Um pé só. Né? E agora estica a perna, na bênção da capoeira, ó. Com a perna esticada, olha lá, e o papel não cai. Ah, tá pensando o quê? Agora troca o lado, colocou aqui, esticou, fez a bênção, né? Esticando o papel, muito bom, legal, isso aí. Bom, seguinte, agora a gente vai aprender a fazer... Aê, capitão, vamos aprender a fazer o chapéu... Não cai, olha só, meu. Aê, cabeção, você é o cara, hein? Muito bom. Ixi. Pessoal, pera aí só um segundo, porque deu uma parada aqui no Zoom, vamos ter que abrir de novo aqui. Outra reunião. É que tecnologia é assim mesmo, né? A gente vai fazendo, mas ó, continua aí, quem tá aqui no Facebook, continua brincando com o papel, gingando, equilibra aí na cabeça. E equilibrando na perna, só pra gente voltar aqui pro Zoom, pra galera voltar também. Opa, opa, opa. Rapidinho. Ginga capoeira, diz aí como é que faz. Perninha, bacinho, perninha, para. Rapidinho. Cadê? E realizar uma reunião com o vídeo ligado. Vamos lá, galera. Continua gingando. Para de gingar. Vai, vamos, tocando. Ginga capoeira. Diz aí como é que faz. Assinho pra frente. Perninha para trás. Para aqui na frente. Começa a balançar. Ginga capoeira. Você não pode parar. Pera aí, pessoal, pera aí, tem um problema técnico aqui, tá bom? Já vai ser resolvido, continua, quem já sabe gingar vai fazendo. Quem já sabe os movimentos da capoeira, vai fazendo, não para não, me ajuda aí. É só um segundo. Já tô abrindo aqui, ó, outra reunião no Zoom, a galera que tava no Zoom já pode se preparando para voltar. Vamos lá, só mais um minuto. Ginga capoeira, diz aí como é que faz. Assim um pra frente, para trás. Isso. Bom, vamos lá, eu voltei aqui pra... Me ajuda aí, galera. Eu tive que fechar a reunião e abrir outra aqui. Se for, tem que voltar todo mundo, tá bom? Vamos só dar um tempo aqui para ver se o povo volta pro Zoom. Será que ficou aberta a outra lá? Não, acho que não. Pera aí. Isso aqui você tem que combinar agora, pra sair. Né? Não. Tem que entrar em uma reunião. Deixa eu ver. Pera aí. Já vamos voltar. Qual que é meu ID? Vê o meu ID pra não ter como ver. Segura. Quem sabe aí outros movimentos já vai fazendo, hein? Galera do Face aí. Tô tentando voltar aqui pro Zoom, porque desconectou. Quem puder me ajudar aqui, eu agradeço. Fala pra mim. 5, 3, 5, né? 7, 6, 2, 7, 3. Beleza. Pera aí que já estamos voltando. Atenção. Join a meeting. Vamos fazer uma tentativa aqui, senão vão ter que ir só pelo Facebook, tá? Até fazendo os dois, então por isso que eu tô tentando voltar aqui pro Zoom pra galera
que estava no Zoom aqui poder voltar a acompanhar. Vamos lá, então enquanto eu vou tentando voltar para o Zoom, eu vou ensinar aqui, ó, pessoal. A gente vai fazer agora o chapéuzinho, que é o chapéuzinho do marinheiro. Como é que é a música do marinheiro? Eu não sou daqui, marinheiro, só eu não tenho amor. Marinheiro só, eu sou da Bahia, marinheiro só de São Salvador. Tá? Todo mundo sabe fazer um chapéuzinho de papel? Então eu vou ensinar a fazer um chapéuzinho de papel. É muito fácil, vamos ver se vocês conseguem me ver. Pega a folha de papel e dobra no meio. Essa é a primeira coisa. Dobra no meio e amassa ela, né? Ou seja, aperta aqui, ó, pra ela ficar dobradinha no meio. Tudo bem? Todo mundo fez essa primeira parte? Segunda parte, dobra de novo. Olha lá, ó. Vai dobrar igual mais uma vez, né? Tudo bem? Aí, o que que acontece? Olha só. You're ready, another meet. Do you want to leave? Yes. Põe nessa aí. Yes. Agora, pessoal, vai ter que dobrar, ó, pra fazer aqui o chapéuzinho. Então, eu dobro. Deixa eu virar aqui pra ficar mais fácil vocês verem, né? Ó, dobrei aqui duas vezes. Então, agora eu vou dobrar essa parte aqui pra dentro, tá? Ó, dobrei pra dentro de um lado, dobrei aqui o outro lado pra dentro. Aí, voltou. Será que tá voltando? Tá. Vamos lá, que eu acho que tá voltando aqui no Zoom também. Então, ó, entendeu? Então, a gente dobra de um lado e dobra do outro. Olha aqui, vamos ver se todo mundo conseguiu. Dá pra ver aí, legal? Aê, pessoal, voltamos no Zoom. Uhul! Vou ter que comprar um pacote aqui, cabeção. Não dá nessas interrupções. Mas beleza. Eu tava no Face tentando te falar. É, não dá. Bom, mas legal. Tamo de volta. Olha aqui, pessoal. Vamos fazer o chapéuzinho do marinheiro. Esse aqui já tá pronto. Então todo mundo pega a folha de papel. Vou começar de novo. Ó, a folha tá aqui abertona. A gente vai dobrar ela no meio. Faz a primeira dobra na metade. Tudo bem? Tranquilo? Fácil? E depois faz... Dobra duas vezes, né? Muito fácil. E aí, olha só essa parte agora, ó. Então eu abro de novo aqui. E aí eu vou pegar uma... Oi? Vai me falando aí, cabeção. Coloca todos no mudo novamente. Massa, pera aí, galera, porque tem uma série de questões aqui. Já foi, pronto. Então vamos lá. Voltando aqui. Ai, ó. Dobrei no meio. Então aqui, depois eu abro e vou dobrar aqui, ó. Faz essa aba do meio. E depois de novo. Ó, então ela vai ficar assim, ó. Pra galera do Zoom aqui, ó. Tá vendo? Aqui. Legal, galera do Face? E agora essa parte de baixo, ó. A gente tem que subir. Tanto de um lado quanto do outro. Olha aqui, ó. Então sobe essa parte de baixo. Ó. Beleza? E do outro lado a mesma coisa, pro lado contrário, né? Legal. Aí vai ficar essas duas abinhas aqui, digamos, sobrando. Então a gente dobra para dentro, ó. Esconde aqui de um lado, do outro, ó. E aqui primeira para dentro e depois a outra também. Então escondi, ó, ficou um triângulo. Só que agora quando eu abro aqui, o que acontece? Ah, apareceu o chapéuzinho. E aí já podemos usar ele. Legal? Vamos cantar a música do marinheiro? Então, peraí. Primeiro eu vou pegar meu birimbau. Mas, meu birimbau não é qualquer um, não. Ó. É um birimbau de ouro. É o birimbau do besouro. É, que eu peguei na mão do mestre negativo. Então, vamos lá. Cadê meu chapéuzinho? Todo mundo coloca o chapéuzinho aí na cabeça. E vamos cantar essa música. Eu quero ver quem sabe essa música. Ah, se não souber essa, pera aí, né? Capoeirista tem que conhecer. Atenção, atenção, birimbau. Eu não sou daqui, marinheiro, só eu não tenho amor. Eu sou da Bahia, cantando, vai. De São Salvador. Olha o chapéu caiu. Ô marinheiro, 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 só quem te ensinou a nadar. Foi o tom do navio, foi o balanço do mar, bate a pau. Lá vem, marinheiro, só como ele tem parceiro. Todo de branco, com seu bonequinho. Muito bom. Então agora de novo, a gente vai voltar pros movimentos, tá?
começando de novo com a ginga, que eu quero ver se realmente todo mundo já aprendeu essa ginga aí. Põe o chapéu na cabeça, o chapéu do marinheiro, pode pôr assim de frente, ó. Põe bem bonitão lá. E vamos gingar? Como que era a música? Ginga capoeira, mostra aí como é que faz. O quê? Bracinho pra frente, perninha para trás. Vai, marinheiro, opa! Ginga capoeira, não pode deixar cair. E como é que faz? Bracinho pra frente, perninha para trás. E agora? Para aqui na frente, começa a balançar. Ginga capoeira, você não pode parar. Ô chapéu! Ginga capoeira, tá aí como é que faz? Bracinho pra frente, perninha para trás. Agora eu quero ver quem consegue fazer a bênção, ó, sem deixar o chapéu cair. Como que é a bênção? Estica o pezinho lá pra frente. Isso, depois troca o lado e vamos fazer a bênção pro outro lado. Opa! Isso aí, mostra o calcanhazão aqui, ó. Mostra aqui pra mim, pro professor Vini, que eu quero ver. Isso, vai! Bênção bem forte. Opa, o chapéu caiu, ai meu Deus. Muito bom. Mais um aqui agora. A cocorinha de novo. Quem consegue fazer a cocorinha sem deixar o chapéu cair, ó. Desceu, subiu. Desceu na cocorinha, subiu. Muito bom. E agora a gente vai fazer o caranguejo. Quem sabe fazer o caranguejo aí? Vamos colocar o papel agora na barriga. Deixa eu pegar outro chapéuzinho aqui de outra cor, vou pegar o verdinho para vocês verem melhor. Colocou na barriga e vou mandar de caranguejo, sem deixar o chapéu cair. Vambora! Caranguejo não é peixe, caranguejo peixe é o chapéu. Caranguejo só é peixe na enchente da maré. Agora quero ver o pé levantando bem no alto. Caranguejo capoeira, quero ver como é que vai, vai! Caranguejo não é peixe, caranguejo peixe é. Caranguejo só é peixe na enchente da maré. Levanta o pé! Muito bom, galera, isso aí, beleza? Legal, olha só, volta pra cá todo mundo, pro pé do birimbau. E o que acontece, ó? Agora nós vamos transformar esse chapéu num barquinho, o barquinho do marinheiro. E o marinheiro tem chapéu, mas se não tiver barco, né, como é que faz? Então é esse aqui, ó. Ó o barquinho do marinheiro. Não é legal? Que a gente vai fazer atividades com ele também. Então, a partir do chapéu, vamos ver como é que a gente vai fazer o barquinho. Então, assim, primeiro tá aqui, né? Dobra, fecha aqui de novo o chapéu, né? Agora tem que virar aqui, ó. Tem que abrir ele e virar, inverter a posição, né? Tá certo? Então a gente estava aqui, vai dobrar ele colocando assim. E agora a gente vai pegar essa parte aqui, ó, a parte de baixo que tem a dobra, e vai dobrar para cima, ó. Dobra para cima, tanto de um lado quanto do outro. Então dobrei de um lado, vou dobrar do outro. Estão me acompanhando aí? Tá difícil ou tá fácil? Vamos lá, dobra as duas partes para cima. Ó, deixa eu mostrar para a galera do Face, né? Eu dobrei aqui. Aqui, ó, a gente vai dobrar. E agora, olha só, né? Virou quase que um outro chapéu pequenininho, tá certo? Só que agora eu vou também inverter aqui, ó. Eu inverto, né? Ó, de novo, ó, tava assim. Papai ajuda aí, né? As crianças, a mamãe. Ó, vai inverter. Vai virar parecendo um balãozinho. E agora tem duas partezinhas aqui que eu consigo puxar. Ó, vou puxando, vou puxando. Ó o barquinho aqui. Eba! Muito bom, galera. Todo mundo conseguiu? Vamos lá, hein? Vai tentando aí. Eu vou fazer de novo. Vou deixar esse aqui que já tá pronto. Vou pegar outro chapéu. Vou pegar o chapéu laranja agora. Então a gente tava com o chapéu, né? Ó, o chapéu tá aqui. Primeira coisa, inverte aqui, ó. Faz assim, amassa ele. Ele vai ficar esquadradinho. Essa parte de baixo sobe dos dois lados, ó. Subiu aqui de um lado. Vamos lá, vamos lá. E vai subir do outro. Isso. Muito bom. Aí vai virar quase um outro chapéu menorzinho. Aí a gente
abre de novo aqui, ó, ó, vai virar outro balãozinho. Só que agora ficou duas partezinhas aqui que eu posso puxar e aí depois ajeita, né? Você vai dar o acabamento final aí no seu barquinho, abrindo assim, ó, pra ficar realmente muito da hora, tá certo? Todo mundo conseguiu um barquinho legal aí? Faz assim, quem conseguiu, dá um joinha. Isso, muito bom. Então vamos lá, vamos brincar, né? Qual que é a música que a gente vai brincar agora? A música da maré. Como que é a música? Quem conhece? E vamos gingar. A maré tá cheia, ioiô. A maré tá cheia, iaiá. É o barquinho da maré. A maré tá cheia, ioiô. A maré tá cheia, iaiá. E a maré subiu. Sobe maré, a maré desceu. Desce maré, a maré subiu. Sobe o barquinho. Sobe maré, maré desceu. Desce maré. Agora, ó, vamos passear. O maré, vou pra ilha de maré. Vamos passear com esse barco aí, pessoal. O maré, vou pra ilha de maré. Maré, o maré, vou pra ilha de maré. De novo, volta na gíria. A maré tá cheia, ioiô. Maré tá cheia, iaiá. Quero ver você. Tá cheia, ioiô. A maré subiu, sobe, dá um pulo agora. Maré subiu, vai, sobe maré. De novo, maré subiu, pula, sobe maré. A maré desceu. Agora vai de caranguejo, ó. O maré, porra, de Argentina. O maré, o maré de maré, vou cair de maré. De novo, vamos lá. A maré tá cheia, ioiô. A maré tá cheia, iaiá. Tá cheia, ioiô. A maré tá cheia. A maré subiu, dá um pulo e gira. Sobe, maré. A maré subiu, pula. Sobe, maré. A maré subiu. Sobe, maré. A maré desceu. Mas a maré desceu. O maré, ó o giro. Beleza? Todo mundo fez? Legal, isso aí. Ó, outra coisa. Qual que é a atividade que tá ligada à capoeira, né? Que não é a capoeira, mas que é muito próxima e que também é uma manifestação da cultura afro-brasileira, que é a puxada de rede. Vamos fazer um pouquinho da puxada de rede, aproveitando o nosso barquinho aqui. Então, como que é a música, que é bem legal, bem conhecida da puxada de rede, né? É, que é de um, inclusive, tem um cantor, né? Um cantador, um poeta brasileiro muito conhecido. Como que é, Rô? Me lembra aí? É, minha jangada vai sair pro mar. A jangada no mar. Vou trabalhar, meu bem querer. E agora sim, ó. Se Deus quiser, quando eu voltar pro mar, a jangada. Um peixe bom eu vou trazer, meus companheiros também vão voltar. O barquinho! E a Deus do céu vamos agradecer. Muito bom! Legal! Tudo bem aí? Tranquilo, pessoal? Até agora? Vamos lá, hein? Seguinte, eu queria apresentar agora aqui um outro amigo, porque os amiguinhos aqui estão querendo participar, né? Aí eles ficam falando, pô, professor Vini, eu também quero brincar, eu quero andar no barquinho e tudo isso. E essa amiguinha aqui é muito legal, é a Girafinha, tá bom? Então ela queria ensinar um movimento para todo mundo, acho que muita gente já deve conhecer e eu gostaria que a gente fizesse. Pode ser? Praticar um pouco? Que a gente vai precisar dela daqui a pouco para uma outra atividade muito legal. Então é assim, ó, a girafa, a gente vai. Segura ela para mim aqui, Rômulo, na câmera, só para todo mundo ver que ela tá. É muito fácil, coloca a mão no chão, com muito cuidado, e levanta a perna, para cima, uma das pernas, né? Então, ó, levantou a mão, quem conseguir dá um pulinho, faz de um lado, faz do outro. Vamos ver? E quem conseguir, ó, troca a perna, e aí fica mais legal ainda, ó. Vai trocando a perna, vai. Quero ver aí a galera do Zoom. Cadê a Maeli? Tá aí, cabeção, fazendo? Todo mundo fazendo aí essa girafa. Isso, Maélio, sou seu fã, hein? Vai que eu vou tomar uma aguinha aqui, que o Tivinho tá com a garganta seca.
Vamos lá, todo mundo fazendo a girafa. Muito bom! Legal! Ó, a girafinha já tá feliz porque todo mundo fez um pouco da girafa. Tudo bem aí, girafinha? Ficou legal? Gostou? Então daqui a pouco a galera volta, beleza? Então fica aqui do lado. Muito bom, turma! Seguinte, só que aí que eu falei, né? Que o nosso papel, ele é muito sonhador, ele quer ser muitas coisas. E ele também quer ser um avião, ele quer voar. Então agora a gente vai fazer um aviãozinho. Então assim, ó, você pode usar o mesmo papel ou você pode pegar outro, tá? Pra gente fazer um aviãozinho, brincar de aviãozinho. Todo mundo sabe fazer um aviãozinho? Esse é muito fácil, acho que todo mundo sabe, né? Olha aqui, ó, mas eu vou fazer um. Deixa eu pegar aqui então outro papel. Esse é fácil, mas é só dobrar no meio, né? Porque todo mundo já brincou disso uma vez na vida. Só que eu quero ver o seguinte, o avião que voa mais longe. Porque o meu voou 500 metros. Vocês acreditam? Eu quero ver quanto vai voar. Ó, dobrou no meio, primeira dobra. Depois pega uma aba aqui e vai dobrar, né? Faz a primeira dobrinha, como que é? Deixa eu mostrar aqui pra galera ver. Ó, primeira dobrinha do avião de um lado. Olha lá. Faz o finco aqui. E a mesma coisa do outro lado. Dobrou do outro lado. Tá certo? Ó, já fiz a primeira. Aqui não vai voar nada, né? Ele vai cair no chão direto. Tá? Então tem que dobrar mais. É igualzinho, mas tem que dobrar mais uma ou duas vezes, na verdade. Para ele voar bem longe, o legal é dobrar pelo menos mais duas vezes. Todo mundo pegou o esquema? Então vamos lá. Vai dobrando aí, papai, mamãe. Todo mundo ajudando todo mundo. Ó, já fiz a segunda dobra aqui. Bem bonitinho. E agora eu vou fazer a terceira dobra. Porque aí esse avião aqui ele vai longe, viu? Vamos ver, vamos ver. Terceira dobra, terceira dobra. Tem que ser igual dos dois lados. Tá dobrando o seu aí, homie? Beleza, galera? Olha lá, ó. O meu avião já tá pronto, o novo aqui, ó. Ah! Então, agora vamos jogar o avião, né? Pra ver se ele realmente vai voar. Porque é o que eu falei, o papel ele quer virar um avião. A gente tem que fazer esse sonho dele. Prepara então, atenção, um, dois e... Opa, o meu voou, hein? Subiu, mas desceu também, vai! Quero ver, e aí, cabeção, tá voando o seu papel ou não? Agora voou mais! Bora, galera! Pega o meu agora, vai parar lá na... em São Paulo, hein? Isso, manda aí que eu vou pegar ele aqui, hein? Vai, galera, joga aí, ó! Vou fazer assim, ó, quem tá em dupla pode um jogar e o outro tentar pegar. Vai lá, Romy, eu vou jogar e a Romy vai tentar pegar, hein? Vai, pegou, pega no ar. Aí, ela pegou. Vai, agora joga pra mim. Vamos lá. Peguei, boa. Agora gingando, vai, estamos gingando. Opa, só afastar isso aqui, né? Porque a sala não é tão grande. A vaquinha já tá ali. Tem um branco aí, Vini. Hã? Tem um branco aí. Não entendi. Se você tem um avião branco aí. Um avião branco? Cara, pera aí, cadê meu avião? Eu tenho. Chegou aqui, foi você que jogou? Beleza, então pega aí, cabeção, vou jogar, hein? Vai, um, dois e... Ih, rapaz, foi embora, deve chegar daqui a pouco. Mas vamos lá, eu tô aqui com a Romy ainda. Ah, chegou aqui, ó. Tô gingando, a Romy vai jogar pra mim. Joga, Romy, joga, viu? Aê, peguei, não pode amassar, hein? Ó, ela fez a cocorinha ali, agora vai jogar, joguei. Pegou, pega de leve, vai. Bora, jogou, joga esse avião. Uhul. Beleza, agora ó, vou fazer a cocorinha e vou jogar. Vai, pega, boa. Vou dar um giro. Jogou. Isso. Agora eu vou fazer outro movimento. Vou fazer a benção e vou jogar o avião. Isso. Vamos lá. Fez a benção. Avião. Isso. Agora eu vou fazer o balanço e jogo o avião. Opa. Vai. Jogou. Muito bom. É isso aí. Beleza, galera? Quem jogou mais longe aí? Muito bom, hein? Joia! Ok, então é o seguinte, deixa eu ver aqui, já vimos o caranguejo, já vimos a girafa, já vimos a girafa. O quê? Jogou de novo pra cá? Tá chegando muito avião aqui agora.
Legal, ó. Agora é o seguinte, vamos pegar, pode ser outro papel. Vai pegando outros papéis. Quem tiver mais, quem não tiver mais papel, pode usar o mesmo, tá? O que que a gente vai fazer agora, ó? Vai fazer uma bolinha. Uma bolinha com papel. Pega outro aí, eu pego o mesmo. Porque é o que eu falei, ó, o papel ele quer brincar, ele quer fazer várias coisas. Inclusive pode ter mais de uma bolinha. Depois eu vou falar por que agora. Pega aí outro papel. Já pegou o seu, homem? Pega o seu aí. Faz sua bolinha. Ó, a galerinha do Peru, hein? Fiquei sabendo aí o pessoal do professor Stefano. Meus amiguitos de Peru, de Curco. Se vocês estáis aí, dá-me um aceno. Estou muito contento que a gente de Peru está também participando. Vamos lá, bolinha. Bom, é o seguinte, então vamos ver como é que vai ser isso aqui, né? Vamos começar com uma. Então primeiro, ó, na ginga vai ter que jogar para você mesmo e bater a palma. Joga para cima e bate e pega a bolinha. Não deixa ela cair não, ó. Jogou, né? Tô gingando, joga bem alto. Agora eu quero ver quem consegue bater duas palmas. Coloca todos no mudo. Pera aí, tem que colocar a galera no mudo. Deixa eu ver, deixa eu ver. Mutiol, beleza. Vai lá. Agora eu quero ver quem consegue jogar pra cima, fazer a cocorinha. Ai, meu Deus, foi muito difícil isso. E pegar essa bolinha, ó. Joguei pra cima, quando ela baixa, eu abaixo com ela. Ó lá, abaixei. Opa, peguei na cocorinha. Isso, vamos lá. Agora é o seguinte, quem tá em dupla, vamos ser uma bolinha só, vou deixar a minha aqui. E a gente vai também gingar e jogar a bolinha pro outro. Vai lá, Rome, gingando. Jogou, isso, peguei. Aí eu jogo com a mão direita e olha com a mão esquerda. Opa, errei agora. Vai lá, jogando um pro outro, gingando e pegando a bolinha. Isso, joguei com a mão direita, joguei com a mão esquerda. Boa, faz o balanço aqui, ó. E isso, e o outro tem que pegar. Vai! Opa! Peguei! Caiu! Muito bom! E aí é o seguinte. Deixa eu ver aí, deixa eu ver a galera praticando. Boa! Agora eu quero ver duas bolinhas! Primeiro sozinho. Então como que é, ó? Eu sou meio ruim nisso, a home que é boa fazer esses malabarismos. Mas então vou jogar uma com a direita, depois vou jogar uma com a esquerda. Na ginga, vai! Direita, esquerda. Vem aqui me ajudar, home. Agora vai ser como? Tem que jogar as duas pra cima aí. Pegar as duas, vai. A Romeu vai mostrar. Fica aqui na frente. Quem consegue fazer malabarismo aí? Vamos ver, hein? Vou tocar o pandeiro. Ó. Da hora, vamos lá dar uma olhada aí, ó. Isso aí a gente vai treinar numa outra aula, hein? Ó, e caiu. Boa, legal. Seguinte, agora nós vamos pegar essa bolinha aí e vamos chutar a bolinha. Ó, quero ver primeiro quem consegue pegar a bolinha aqui, ó, fazer uma embaixadinha com a bolinha, com a perna direita e com a perna esquerda. Opa, a esquerda é difícil, né? Vai lá, embaixadinha, ó, duas, três, vai contando aí. Quero ver quem faz mais. Ô, cabeção, você é Atlético ou Curitiba? Fala aí. Quero ver a galera do Corinthians aí, hein? Ó, embaixadinha, bora. Coloca no teu mundo, então, aqui. Hã? Batata no mundo, ó. Ele tá em dois canais, pelo jeito. O batata no mudo. Vou botar Mutiol de novo aqui, ó. Mutiol. Botar a galera no mudo. Vai. Ó. Muito bom. Fizemos uma embaixadinha aí. Quem conseguiu? Eu fiz cinco aqui, hein? Quero ver, ó. Um, dois, três, quatro. Opa, falhou agora. Legal. Mas agora, então, vamos fazer aqui, ó. Gingando, tá? Vamos fazer a joelhada. Como, ó. Jogou a bolinha pra cima e manda ela de joelho pra longe. Vou fazer para esse lado aqui, ó. Tô gingando. Parou. Jogou a bolinha. Joelhada. Ah, fica ali, Rome, para você me ajudar. Pega lá. Então, um vai jogar pro outro. Então, a gente tá gingando. Primeiro com o joelho, ó. Joelho e... Pega. Ah, agora é sua vez. Vai, Rome.
Joga pra mim. Joga pra cima, manda o joelho. Ah, falhou. Agora vai com a outra perna, ó. Joguei. Isso, pegou. Jogou aí? Peguei. Vai, joelho. Boa, aqui tá dando certo, hein? Isso. Quase. Vamos lá, pega de novo. Vai, mais uma. Isso, vai, a última. Maravilha. Agora é com a cabeça, né? Capoeira tem cabeçada, então a gente tem que treinar a cabeçada com a bolinha. Então aqui, ó, tô na ginga. Jogo pra cima aí. Ah! Vamos lá, vai, só vez. Parou, joga pra cima aí. Opa, boa. Joga pra cima aí. Aê! Não para de gingar, hein? Mais uma, vai. Cabeçada. Boa. A última da cabeçada, foi. Isso. Agora vai ser com o pé, chutando. Pode ser uma ponteira, pode ser uma bênção. Aí a galera vai usar a criatividade. Pode ser um martelo. Legal? Então, é, quem tá sozinho, por exemplo, vou mostrar aqui, né? Eu tô gingando, então vou fazer uma ponteira. Então, jogo e chuta a bolinha. Tem que acertar a bolinha. Vai, sozinho, então, primeiro. Quem tá sozinho aí, com o pé direito e com o pé esquerdo. Chuta bem forte, hein? Cuidado pra não quebrar o lustre aí da casa. Vamos lá, vai fazendo. Olha lá, o macaquinho tá aqui, ele tá olhando a galera fazendo aí, ó, caquinho. Aqui a galera do Face, que massa. Vamos ver, agora um jogando pro outro, pra terminar essa parte, ó. Então veja bem, aqui, ó. Eu vou jogar primeiro e a Rome vai tentar chutar. Então eu joguei e... Ah, demorou, vai, de novo. Então vai, agora é sua vez, eu tô gingando, você joga pra cima. Vai, parei e... Opa, acertei. Boa. Vambora! Agora sou eu, peraí que eu jogando, dá pra mim aqui. Vai lá, agora vai. Parou atrás, parou aí. Joguei aqui, chuta! Boa! Vai, só vem, joga pra mim. Gingando, jogou. E... Opa! Beleza, galera! Ok, e aí? Conseguiram? Muito bom, muito bom. É isso aí, maravilha, maravilha. Seguinte, agora. Bom, o tempo tá passando rápido, né? Tinha várias atividades aqui. Acho que vai ter que fazer outra aula para fazer as demais atividades. É, tudo bem aí até agora? Beleza? Todo mundo conseguiu? Então, agora veja bem, ó. Vamos pegar o papel aqui, vai desamassando ele. Pega aí algum dos papéis que você brincou. Ó, vai desamassando. Vê como é que ele ficou aí, né? Ele tá todo amassado? Tá amassado, né? Mas será que ele tá feliz? Depois de ter feito todas essas atividades, todas essas brincadeiras, né? Será que ele tá com qual carinha aqui, né? Ele tá mais pra essa carinha séria ou tá mais pra carinha de felicidade? Então aqui, agora cada um, pra gente ir encerrando, cada um vai fazer um desenho no papel. Vai pegar aquelas canetinhas coloridas que eu te pedi. E vamos pintar esse papel, porque ele não quer ser de uma cor só, ele quer ser colorido. Ele quer ser de várias cores, porque tudo que é colorido é mais legal, é mais feliz, é mais alegre, né? Pra gente celebrar a diversidade, tá certo? E eu, enquanto isso, eu vou cantando, vou cantar uma música aqui enquanto vocês vão pintando, porque no final todo mundo vai cantar junto essa música, tá? Pra vocês me ajudarem também, tá legal? Então vai lá, vou dar um tempinho aí, pega... Isso, aí batata, tô te vendo, hein? E quem é essa linda aí? Legal, põe no mute aí, batata, por enquanto, tá? Enquanto faz o desenho, põe no mute. Quero ver a galera do Face também fazendo desenho aí, ó. Pega o seu papel, faz um desenho bem bonito. Pode fazer um birimbau, o que você quiser, tá bom? É livre. E aí, olha assim, por enquanto eu vou ensaiando a música pra depois a gente cantar junto. Pega meu cachixi aqui. E olha só quem ficou de fora que vai ter que participar da próxima aula, o Tigre. Ai, meu Deus, o Tigre tá meio bravo, galera. Uau, mas esse Tigre aqui é bonzinho, é amigo. Mas na próxima aula a gente vai usar mais ele, tá bom? Não fique triste não, Tigrinho. Você é meu camarada.
no mudo normalmente, novamente. Vamos lá, mutirão. Fechou, todo mundo no mudo. Pessoal, olha só essa música aqui, ó. Quando eu pensei nessa aula, quando o professor Vini pensou na aula, me veio na cabeça aquela música Aquarela, do Toquinho, né? Que eu acho que é uma música linda. E aí eu recomendo até depois que o papai e a mamãe ouçam essa música com o filho, né? Com a filha. Que é uma música que eu acho que fala de muito sonho, de muita esperança. E é o momento que a gente está vivendo, né? A gente está vivendo essa situação aí de quarentena, mas a gente não pode perder a esperança. Saber que isso vai passar daqui a pouco, né? A gente usar isso como uma experiência de a gente se humanizar, de sensibilizar. Pra daqui a pouco tá todo mundo de novo na rua, com vontade, né, de ajudar o outro, de se abraçar, de sonhar. Então eu tentei fazer uma adaptação aqui da música. Eu vou tocar uma vez, vocês vão desenhando aí. Depois a gente tenta cantar junto, tá? Então vamos lá, no meu berimbau. É assim, ó. Uma folha qualquer, eu desenho um sol amarelo. E com cinco ou seis retas é fácil fazer um castelo. Corro o lápis em torno da mão e me dou uma luna. E se faço choque com meu disco, tenho guarda chuva. Quem sabe canta? Se um pinguinho de tinta cai um pedacinho azul do papel. Por instante imagino uma linda gaivota voar no céu. Vai voando, contornando a imensa curva. Norte e sul, vou com ela, viajando a vários pedidos. Pois tomo. E agora? Pinto um berimbau e saio tocando. E a capoeira eu vou jogar. Ô meu camarada, de novo. Pinto um berimbau e saio tocando. Na capoeira eu vou jogar. Ô meus camarada, mais uma vez. Pinto um berimbau e saio tocando. Na capoeira eu sempre vou jogar. Para me alegrar. Fazer um castelo. Vai cantando com um lápis em torno da mão e me dou uma luva. E se faço chover quando eu disco tenho guarda-chuva. E um pinguinho de tinta cai no pedacinho azul do papel. No instante imagino uma linda gaivota voar no céu. Vai voando, contornando a imensa curva. Norte e sul, vou com ela, viajando a Bahia e Pequim. Hoje toco agora, pinto um berimbau e saio tocando. E a capoeira eu vou jogar com meus camaradas. Muito bom. Terminaram o desenho aí? Ou estão mais ou menos na metade? Faz assim, então agora cada um mostra o desenho. Mais ou menos aí que parte tá, mesmo que depois você vá finalizar ele. Vamos abrir agora os microfones aqui. Deixa eu ver. Amutiol. Beleza. Todo mundo aí ouvindo, pode tirar do mute. Isso, vai mostrando aí agora para todo mundo. Vou colocar aqui para visualizar melhor. Massa, cada desenho lindo, hein? E aí, Batata, cadê o desenho? Fez alguma coisa? Isso, que lindo, que lindo. E aí depois vocês podem terminar esse desenho, né? Finalizar ele melhor e dar ele de presente para alguém. Alguém que você gosta, alguém que você ama. Pode ser pro seu papai, sua mamãe e vice-versa. Cada um dá o berimbau de presente. Então, agora a gente vai cantar todo mundo junto para finalizar, hein? Vamos tentar deixar aberto para ver se dá certo, cabeção? Quero ver se a gente consegue sincronizar o coro, hein? Pegou a música, vai copiando comigo. E aí, a gente, no final, a gente repete aquela última parte. Vamos ensaiar. A última parte é... Pinto um berimbau e saio tocando. E a capoeira eu vou jogar com meu camarada. Todo mundo. Pinto um berimbau e saio tocando. E a capoeira eu vou jogar com meus camaradas. Vamos lá, desde o começo agora.
numa folha qualquer eu desenho um sol amarelo. E com cinco ou seis retas é fácil fazer um castelo. Com um lápis em torno da mão eu lhe dou uma luva. E se faço chover quando eu disco tem um guarda-chuva. Se o pinguinho de tinta cai no pedacinho azul do papel, te imagino uma linda gaivota voar no céu. Vai voando, contornando a imensa curva. Norte e sul, tô com ela, viajando Havaí, Pequim, Istambul, e do berimbau saio tocando. E a capoeira eu vou jogar com meu camarada. A capoeira eu vou jogar no meu camarada. Beleza, turma. É isso aí, Claudião, tô te vendo. Liana, todo mundo. Gente, valeu. Brigadão, gratidão aí pela, por essa aula, por esse momento de interação, né? E é isso aí. Valeu, cabeção! E aí, ó, depois a gente vai divulgar aqui pelo Face, tem muitas outras aulas rolando aí, tanto para criança, né, quanto para adultos também. Aliás, hoje à noite eu ainda vou dar outra aula às 7 horas, vamos se preparar aí pro treino dos adultos. Ah, sim, peraí, desculpa. Colocar no mute, valeu, cabeção, muito boas. Colocar no mute, ó, repetindo, né, tá rolando esse movimento, né, acho que várias pessoas dando aula no, aqui pelas redes, né? Enfim, a gente tem usado o Zoom, o Facebook. E particularmente tem um grupo, né, que é, tem essa, esse slogan aí, capoeira, tamo junto e misturado. Não é isso, cabeção? Tem o cabeção de Curitiba, tem o mestre Adel, tem, enfim, a galera que está somando, né, para trocar muita experiência e para colocar essas aulas, né, no ar. E eu divulguei para muita gente, por exemplo, para quem não é capoeirista, porque eu acho que ó, logo, logo, cadê? Ixi, vai começar uma aula do Mestre Adelma agora, 16 horas. Então vamos finalizar aqui em cima do relógio, tá bom? Mas é isso, gente. Brigadão, né? E vamos nessa, vamos realmente continuar praticando. Peguem aí a grade, eu vou publicar aqui no meu Face a grade das aulas. Tem muita aula, muita gente boa, galera de peso, né? Da capoeira infantil aí, tem a Camila. Tem a galera lá de Curitiba, muita gente de Curitiba, muita gente boa, né? São Paulo, é uma equipe de peso, tá? E é isso, para, enfim, incentivar as pessoas a continuarem nesse movimento. E a gente também tá adorando, eu tô gostando muito, a gente aprende um com o outro, um vai vendo a aula do outro, vai fazendo a aula do outro. Tem sido um verdadeiro curso isso aqui, né? Uma oportunidade de aprendizado maravilhosa para a gente potencializar as nossas aulas, tá bom? Então é isso aí, valeu, fiquem com Deus, brigadão, vem aqui, home, pra gente se despedir. A gente vai tomar uma água aqui agora, conversar com a bicharada, que eles também estão com sede, ó, a girafinha quer tomar uma água. Beleza? E é isso aí, gente. Beijão, valeu, até mais, até breve. Uhul. Valeu, Vini, parabéns! Valeu, cabeção, abraço!